Holofotes fortes, purpurina. E o sorriso dessas mina só me lembra cocaína. Em cinco... Okay. Tô bom de tiro de pé. Dá cheio, daqui só esse round, só esse round. Pô, vai pra bifuca, real. Crauzeiro, fica largo. Tá. Galera, o mundinho. Fire in the hole. Tem ninguém largo, não, tá tudo na bifuca. Sobe todo mundo bifuca, tem dois lá, tá tecado na granada os dois. Valeu, real. Affirmative. Isso fala isso. Nice shot. Alright, alright, let's move out. Pele 11 aí, Calzeiro. Python. Tô com o MK. Fala aí mesmo, dá essa pistola aí mesmo. Tem um cara no largo já. Tem um no meio, tem um no meio. Eu tapei a granada errada e ainda matei. Boa, real. Porra! Papa não! Tá sendo rápido demais, velho. Caralho, é velho. Vou de J-Tech mesmo. Ok, ok. Me presta J-Tech aí, ó. Fire in the hole. Vai, pra alguém. O tempo que vocês estão tão enrolados aí pra trocar de arma, os caras já tá já. Bifurca, os caras já tá, ó. Fire in the hole. Eu tô vigiando largo. Fire in the hole. Não tá ninguém bifurca. Fire in the hole. Onde que o cara te matou, Dark? Bifurca, agora tem medo de bifurca. WP, tá bom, né? Tá bom, né, WP em campo? Demorou, WP em campo. Bifurca. Tá, os três lixando B, dois. Ai, morri, quase. Morri. O cara tá usando WP, velho. Ô, Sassi, não pega a O93 aí. O que você acha que eu fiz? Você é cuzão, né? É, não vai fazer isso. Os caras vão pegar 130 aí, ó. Alright, let's move out. Let's move out. Tech assassino. O assassino tá moda pelão agora. Nossa, tava jogando CF que alguém ganhava assim, mágica do 120, aí eu e o assassino ganhava uma 93 pra terminar de foder. Ou então apanhava FC também, que é muito. Caralho, velho, meu Deus. Aí eu terminava logo aquele bagulho dos minutos lá, tio. Me acordei tarde. Nossa, esse cara só dá uma bala. O real, os caras tá rushando B aí, ó. Tá rushando B pelo bifo. Espera começar a plantar. Tô falando, é fome da NASA. Da NASA é da... Bomb has been planted. Boa. Geralmente uns critica, outros batem na pau. Geralmente uns critica, outros pagam pau. Falam que eu tô de hack, mas o fone é bom. Eu tô falando que é com o fone do Brasil. Mission e eu tô com fone vindo de celular, mano. Eu ouço os papos da Pico F da Red. Muita criatividade aqui. Fire in the hole. Bifurca. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Ai, que bosta.
senhora. Caixote. Falando. Caixote pegado. Pula caixote, Dai. Pula caixote, Dai. Nossa, não pegou essa bala. Não vou jogar Shaytag. Não vou jogar de Leon. Então, o time da Shaytag, eu te dou Leon. Shaytag para ganhar. Ok, let's go. Valeu, Pia, valeu. Ô, pode falar RC, velho. Ninguém zoa, não. Depois eu quero CF, tá certo? Quero CF. O cara tá usando da play smoke, véi. Maldade, tiozão, quero CF, tio. Que jogo, eu quero UP. Da puta. Toma lá, tá? Dá caixote, valeu, um favor. Puder ajudar? Oh, tirei a bala no pé do cara. Tá plantando. Blue team, win. Boa.